Isso é um filme. Isso, que a gente vive a vida. É um filme que alguém tá vendo no cinema. Atriz? Não, não quero ser atriz, eu quero ser um personagem. E tudo que existe no mundo existe pro meu filme acontecer. Os lugares por onde eu passo são apenas o cenário dessa história. A cidade é assim, é só para ser o lugar onde se passa essa história. É só para eu poder andar pela vida com o Rio de Janeiro ao fundo. Essa cena agora mostra sutilmente que o meu pai é um personagem ausente na minha história. Mas eu não fico pensando muito sobre isso, não. A verdade, de fato, é que o meu filme ainda nem começou. Isso tudo aqui é só uma preparação. Todo filme é assim. Quando a pessoa menos espera, acontece alguma coisa na história da vida dela. E aí a história da vida dela vai e começa.